Bom, deixa eu agora comparar aqui uma com a outra, tá vendo? Eu acho que fica mais sem graça quando a gente pega uma cor e escolhe, ah, essa aqui, tipo, é preto, vou usar um preto para botar a sombra. Por que que eles não usavam preto nas sombras? Porque ela não encaixa nesse colorido todo. Olha como fica mais interessante quando eu começo a prestar atenção nas cores e as relações que eu posso fazer entre as cores que eu estou pretendendo colocar aqui no meu trabalho, né? A gente sabe que o preto é uma cor super escura e que ela vai funcionar para eu fazer meus valores aqui. Eu posso estudar um trabalho só no preto e branco, né? Que é o que a gente fez. A gente pegou um trabalho, fez experimentando esse claro escuro para a gente perceber ali só no preto e branco. Mas quando eu estou pintando, é muito mais legal eu me relacionar com as cores. E é por isso também que eles tiravam os pretos da paleta. Esse aqui funcionava muito melhor, fazia mais sentido dentro do trabalho, né? A da aula que a gente fez hoje. Se a gente observar aqui, dentro das áreas de verde, ele colocou umas nuances avermelhadas ali, ó, né? Porque o vermelho com verde faz o contraste. Ele pega aquela situação de imagem e vai pingando aqui uns vermelhinhos para poder criar um contraste e essa massa aqui de peso forte, grande, escura não ficar sem nada, sem movimento, né? Sem volume. Então, a mesma coisa aqui. Pegamos uma massa ali, e é uma massa que é uma sombra, que não é muita coisa, mas que ela traz para a gente uma informação interessante também dentro do meu trabalho, para não ficar estacada lá, né? Sem relação com o que a gente faz. Não é, é mais interessante, né?